pessoal do canal Pintarte Rio, tudo bem com vocês? Eu sou Aurélio Veras e mais uma vez eu trago uma novidade aqui no canal para você. O meu, o seu, o nosso canal Pintarte Rio, o seu canal de pinturas e reformas aqui no YouTube. O nosso canal não tem enrolação. O que eu vim trazer para você hoje é a solução para acabar com as trincas no telhado. É muito irritante quando a chuva vem com aquela água escorrendo dentro da sua casa e você não saber o que fazer quando a casa é de telhado, e eu vou te mostrar nesse vídeo. Sabe aquele encontro do seu telhado com a parede lá no alto? Então, geralmente causa umas fissuras e umas trincas. O que eu vou trazer para você hoje é para solucionar, não é mais um paliativo no mercado, é o que vai mudar a tua vida, tá bom? Então faz, porque eu fiz e deu certo. Só que antes, se inscreve aqui no canal, aqui embaixo, deixa um arte like aí para nós e vamos de vídeo, solta a vinheta aí. É justamente nessa região aqui, quando chove, que acontece isso daqui. É isso que acontece toda vez que chove. A água escorre. Eu acabei de jogar água lá em cima. E agora eu vou varrer para tirar os resíduos, tá? Eu joguei água antes de aplicar o produto, tá? E olha o que aconteceu. Quer dizer, tem um telhado aqui, quando chove, escorre pela parede, vindo ali daquele cantinho, que é justamente as fissuras que vocês viram lá em cima. E nós vamos fechar essas fissuras, e isso aqui não vai acontecer mais, tá certo? Vem comigo. Muito bem, pessoal, vocês acabaram de ver a aplicação de zero trincas nas trincas do telhado. Toda vez que chovia e a parede ficava chorando, aquela água escorrendo em toda a extensão da parede. Então, quando o profissional colocou esse telhado, ele vedou com massa de cimento com areia. E isso não veda, né, pessoal? Então, claro, com o tempo irão surgir as fissuras. E aí não adianta ficar comprando paliativo, que o mercado está assim de paliativo.
mas o Zero Trincas, ele acompanha todo o processo da construção. Ele é flexível, tá pessoal? Já vem pronto para usar. E se você quiser adquirir, é muito simples. Você pintor, você pedreiro, pode ir diretamente na Leroy Merlin aí da sua cidade. E se você não tiver Leroy Merlin na sua cidade, você pode entrar no site www.escutoveio.com.br. É o site da Dry Leves, onde você lojista, varejista, atacadista e home center pode também falar direto com a Dry Leves através do telefone que eu vou deixar aqui na descrição desse vídeo, tá bom? Eu não estou fazendo comercial, eu estou mostrando para vocês que aonde eu uso funciona, na minha própria casa funcionou, aqui na casa do meu cliente funcionou e vai funcionar na sua também. Zero Trincas é o melhor produto da atualidade no mercado para acabar de vez com as trincas na laje e no telhado, tá bom pessoal? E a surpresa desse vídeo é, quando você entrar no site www.escutoveio.com.br, você vai utilizar o cupom de desconto eletrônico que eu vou liberar para você agora. E qual é o cupom de desconto? É Pintarte Rio 5, simples assim. É esse código que você vai digitar lá na hora da sua compra. Pintarte Rio 5. E aí você vai obter um descontaço do velho, tá bom? Vai lá e eu garanto. Zero trincas. Trincas nunca mais. Segue o vídeo. Segue meu conselho e você não vai se arrepender. Comente aqui embaixo o que você achou de mais esse trabalho mostrado com muita eficácia para você aprender a fazer aí na sua casa, tá bom? É como eu sempre falo, Pintarte Rio é o canal do Brasil. Eu te espero lá no próximo vídeo. Tchau, pessoal!